does not exist, but darling, you are the only exception. You are the only exception. You are the only exception. Maybe I know somewhere deep in my soul that love never lasts, and we've got to find other ways to make it alone or keep a straight face. And I've always lived like this, keeping a comfortable distance. And up until now, I had sworn to myself that I'm content with loneliness, because none of it was ever worth the risk. For you are the only exception. Gente, esse foi o vídeo do Paramore, The Only Exception. Foi um vídeo que me deu muito trabalho, porque é um vídeo que é muito especial pra mim. Uma lembrancinha que eu fiz pra mim e pra minha namorada, Tamiri Saraiva, pros nossos 5 anos de namoro. A gente completou esse ano, 2015, 5 anos de namoro. Eu não queria deixar passar em branco. O aniversário já passou um tempão, eu tô um tempão trabalhando nesse vídeo. Gostaria de agradecer as três cantoras que ajudaram muito, muito, muito com esse vídeo. Quando eu comentei dessa data especial pra todas elas, elas já falaram, não, vamos fazer, se empenharam o máximo possível, cantaram super bem. E eu gostaria de agradecer a Ana Volker, ok? A Lucy Lu e a Karine Nani, tá ok? Eu vou deixar um pouco do trabalho delas aqui na descrição e aqui no vídeo pra vocês clicarem, ok? Então é isso aí, gente. Mais uma vez, obrigado por participarem desse momento tão especial pra mim e até a próxima.